Olá pessoal, eu sou José Luiz, vamos aí para a nossa segunda aula do curso de PowerPoint. Essa aula aqui é uma aula que eu gosto bastante e geralmente meus alunos gostam muito também de aprender isso aqui, tá? Vocês vão entender aí como é que funciona. Bom, a gente já pode escolher um design aqui já logo no começo, mas eu vou deixar para escolher depois. Eu vou escolher uma apresentação em branco. O título aqui eu vou colocar frutas, lembrando que vai estar na descrição aí do link para você poder baixar os arquivos que eu vou usar aqui na aula. Eu vou clicar aqui na barrinha, tem que ser na linha aqui, né? Ó, vou clicar e vou deletar, trazer esse título mais para cá. Agora eu vou escolher um design. Os designs eles vão variar de acordo com a versão aí do seu PowerPoint, né? Se você quer usar essa mesma versão que eu estou usando aqui, eu vou deixar aí na descrição do link para você poder baixar e instalar. O que combina com frutas aqui? Talvez esse. Mas eu não gostei muito do fundo dele. Bom, acho que vou pegar esse escuro aqui mesmo. Depois dá para trocar. Então vai estar aqui, frutas. Vou clicar aqui no slide, né? Vou pressionar Enter no teclado. Vou colocar aqui a primeira fruta que eu tenho lá nos arquivos. Vou colocar o morango. Vou clicar aqui na caixinha. Vou vir aqui onde estão os arquivos. Vou pegar aqui o morango. Vou clicar ali no slide, pressionar Enter, laranja, laranja. Você já vai entender o porquê que eu estou fazendo isso. Clico, pressiono Enter, abacaxi. Abacaxi. Clico, pressiono Enter. Uva, e por último clico, pressiono Enter, maçã. Lembrando que isso que eu estou fazendo, né, pode ser quantas imagens você quiser. Passar a maçã também pequena, vou colocar um pouquinho maior. O abacaxi também, né? Ficou pequeno, não tinha nem reparado. Belezinha, mais ou menos isso. Agora eu vou voltar aqui na capa. Lá na pasta que vocês vão baixar aí, vai ter essa barrinha aqui. Eu vou trazer ela para cá. Vou posicionar ela bem aqui embaixo. Vou aumentar aqui o tamanho dela. Acho que mais ou menos esse tamanho aqui já tá bom. Belezinha. Agora eu vou vir aqui nas formas, ó. Vou desenhar aqui um círculo. Não importa muito a cor dele, tá? Tem que caber 5 deles aqui, ainda sobrar um espaço, ó. Então eu vou deixar desse tamanho por enquanto. Ctrl C. Opa. Que houve? Ctrl C, Ctrl V, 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 V. Então já tem 5, né? Vou posicioná-las aqui. Isso que eu estou criando aqui, pessoal, é um menu. Ao invés de eu colocar um tempo e fazer os slides passarem sozinhos, a pessoa que vai escolher qual slide ela quer ver, o que é bem mais interessante, né? Olha, quase que eu acertei. Podia ter feito um pouquinho menor, que aí
ia sobrar o espaço perfeito aqui. Mas eu acho que eu vou fazer o seguinte, eu vou encostar elas aqui, ó. Não vai ficar 100% correto, mas já tá bom. Nesse canto aqui, ó, eu vou colocar essa casinha aqui. Tem que ser essa casinha, tá? Aqui eu vou deixar marcado primeiro slide, vou dar um OK. Só vou trocar aqui a cor dela, né? Vou colocar essa cor mesmo. Bom, agora como que vai funcionar? Eu vou vir aqui na primeira bolinha, vou vir aqui no formatar, preenchimento da forma, vou vir aqui em imagem. A minha primeira imagem ali, ó, é o morango, né? Então, eu vou pegar aqui o morango. Aqui a segunda é a laranja, né? Então, preenchimento da forma, imagem. Laranja. Mesma coisa. Tem que seguir a ordem ali, né? Aliás, não é obrigatório, né? Seguir a ordem. Vai funcionar mesmo sem estar fora da ordem aí, né? Mas para ficar mais bacana, né? É melhor seguir aí um padrão. Vocês vão ver que vai ficar bem bacana aqui o que eu vou fazer. Isso aqui é interessante, né? Para você criar aí vários trabalhos, tá? Bom, agora vai ser o seguinte, ó. Eu vou vir aqui em cima do morango, vou clicar com o botão direito nele, vou vir aqui na opção hiperlink, colocar neste documento. E o morango, tá aqui, ó, morango. Mesma coisa eu faço aqui na laranja. Botão direito, hiperlink, laranja, abacaxi, botão direito, hiperlink, abacaxi, uva, botão direito, hiperlink, uva, maçã, botão direito, hiperlink, maçã. Se eu der um F5 agora, o que vai acontecer? Ó, se eu clicar no abacaxi, ó, vai para abacaxi. Olha que interessante. Só que aqui no abacaxi não tem como eu voltar, né? Então, eu vou vir aqui, ó. Deixa eu diminuir um pouquinho o zoom aqui para vocês verem melhor. Eu vou vir aqui fora, um pouco acima aqui da barra. Vou segurar, arrastar. Ó, notem que não pegou a barrinha ali, ó. Só pegou esse objeto de dentro. Eu vou segurar no Ctrl e vou dar um clique aqui nela também. Aí agora ela ficou selecionada também. Vou dar um Ctrl C. Vou vir aqui no morango. Ctrl V. Depois eu arrumo aqui o tamanho. Ctrl V na laranja. Ctrl V no abacaxi. Ctrl V na uva. Ctrl V na maçã. A maçã ficou na posição correta. A uva não, né? A uva eu vou ter que subir um pouco. Opa! É difícil pegar nela aqui agora por causa que a barra tá na frente, ó. Então eu vou clicar aqui nela, vou vir no organizar, eu vou dar um recuar aqui. Aí, agora eu consigo pegar a uva, trazer ela um pouquinho mais para cima. O abacaxi, mesmo caso, né? Eu vou vir aqui, organizar, recuar, clico fora, clico no abacaxi, subo aqui um pouquinho ele. Laranja é o mesmo caso, clico, organizar, recuar, clico fora e clico na laranja. Se você quiser deixar um pouco em cima ali para ficar um efeito também, aí fica a critério de cada um, né? Também vou recuar aqui e só subir. Agora, se eu der um F5, ó, olha que interessante, a pessoa quer ver a maçã, não, ela quer ver a laranja, ou não, ela quer ver o abacaxi. Ou seja, não precisa ir passando os slides, né? Ela clica naquilo que ela quer ver, né? Você pode deixar aqui várias imagens. Ó, quero voltar na capa. Clico aqui. Por que que isso aqui é interessante, pessoal? Imagina que você vai fazer receitas, por exemplo, de bolo de chocolate. Então, receita 1, receita 2, ou receitas de bolo, né? Bolo de chocolate, bolo de cenoura, né? A pessoa clica naquilo que ela quer ver. Ela não é obrigada a ficar passando slide por slide, né?
Isso que é o interessante aqui dessa ferramenta. Você pode colocar vídeos, né? Cada slide você coloca um vídeo. Aí a pessoa clica em qual vídeo ela quer ver. Muito interessante, né? Para deixar mais bonito, eu vou vir aqui em transições e vou colocar uma transição aí para cada um. Vou colocar aqui o fratura. Ou você pode colocar a mesma transição em todas, né? Acho que eu vou colocar. Deixa eu ver qual. Acho que eu vou colocar o Dissolve. Não, não vou não. Vortex. Acho que vai ser de Vortex mesmo. Não, dei de ideia de novo, hein? Vai ser o. Cadê? Cortinas. Ó, não, a cortina fica legal aqui na capa, né? Aí aqui nos outros eu vou colocar outro. Vou colocar o vento, ó. Vento, vento. Óbvio, né, que você pode colocar qual você quiser. Se quiser colocar diferente também você pode, né? Então olha que, como fica mais interessante, né? Ó. Aí a pessoa, a hora que ela abre sua apresentação, tá assim. Clicou na uva, na laranja, no morango. Bacana, né, pessoal? Então, essa é uma coisa bem interessante aí, né? Uma opção bem interessante do PowerPoint. Espero que vocês tenham gostado da aula. Não esqueça aí de se inscrever no canal, dar like no vídeo, compartilhar nossos vídeos também, isso nos ajuda bastante, né? Vamos chegar aí a 10 mil inscritos, tá quase lá, né? Conto aí com a força de vocês. Qualquer dúvida, deixa nos comentários e a gente vai ficando por aqui. Valeu!